É, eu hoje gostei muito, assim, Gustavo Scarpa, para mim, hoje fez uma partida muito boa, o Dudu fez uma partida muito boa. Inclusive, para mim, ficou provado uma tese que eu conversava antes, já conversei com você, conversava com outros jornalistas, com outros torcedores. Eu acho que o Palmeiras, na ida, sentiu muito mais a falta do Scarpa do que hoje sentiu a falta do Veiga. Eu acho que o Scarpa Sem faz dúvida. mais diferença do que o Veiga hoje no atual momento do Palmeiras. E até acho que a gente falou disso. Eu falei na última live, eu falei, olha, quando o Veiga se machucou, é claro que não dá para comemorar o machucado do cara, mas eu não fiquei preocupado no aspecto técnico. E hoje a volta do Scarpa mostrou como ele faz diferença para esse Palmeiras, né? Muita diferença. E olha, eu vou mais longe, vou mais além. É, eu confesso que eu já estou muito preocupado com o Palmeiras no ano que vem sem o Scarpa. Porque, assim, legal, ó, o Bruno Tabata, dizem, né, que foi contratado para ser o substituto do Gustavo Scarpa. Mas, cara, não é nem nada contra o Bruno Tabata, mas até pelas características físicas do Tabata, não é a mesma coisa, não vai ser o substituto do Scarpa. O Scarpa é um cara diferente hoje, no futebol brasileiro, inclusive, né? Aquele rótulo que o Veiga carregou um tempo atrás, e com justiça, com méritos, de ser o cara que desequilibra a favor do Palmeiras, que muda a história de um jogo, e mudou muitas, né? Mas isso aí ficou no colo do Scarpa, muito mais agora, muito mais latente do que do próprio Veiga. Então, de fato, o Scarpa hoje é mais decisivo. É, a gente fica com aquela sensação de que quando o Scarpa está com a bola, ele está, naquele momento, ele decidiu um lance. Fica aquela esperança maior, né, de que algo bom pode acontecer a partir daquele momento, algo perigoso contra o adversário. O jogador que oferece mais perigo contra o gol do adversário hoje é o Scarpa, junto com o Dudu, mas o Scarpa é um cara mais decisivo, é o cara que dá mais assistências, que faz gols também, né? Muito mais do que o Rafael Veiga, pelo momento que o Veiga atravessa. Desde que ele pegou o Covid e também se machucou e depois voltou, o Veiga não conseguiu ser o mesmo jogador. Deu uma oscilada ou outra positiva, né? Alguns jogos ele melhorou em momentos dentro desses jogos, mas não conseguiu mais ter aquela sequência de grandes exibições, como o Scarpa tem conseguido, mantendo uma regularidade. Não é só pelo gol que ele marcou hoje, não. Estava no lugar certo, na hora certa, finalizou muito bem. Mas a participação dele, a inteligência dele, né? O Scarpa é um jogador muito inteligente, é um cara diferenciado. E vai fazer muita falta para o Palmeiras no ano que vem, mas muita falta mesmo. Eu fico me apegando a uma declaração, até certo ponto, antiga da presidente Leila Pereira, que aqui comigo não tem negócio de bom e barato, não. Vocês lembram? Não tem bom e barato, não. Aqui é Palmeiras. Palmeiras tem que ser grande, tem que investir. Tem que gastar dinheiro, tem que investir. Pensar grande, aqui é Palmeiras. Então, presidente, se aqui é Palmeiras, então cuide do Palmeiras para que ele não sinta tanto a falta do Scarpa. Vá atrás de jogadores, assim, para enriquecer o elenco, porque precisa. Precisa. Isso a gente vem falando até nos momentos de vitórias. Não é um casuísmo e nem é aproveitar uma oportunidade, né? A gente não está sendo oportunista, eu pelo menos, não sei se você concorda, Danilo, mas eu não estou sendo oportunista de aproveitar uma eliminação para criticar o elenco. Porque a análise do elenco a gente já vem fazendo há um bom tempo, né? Muitas vezes o Abel olha para o banco e não encontra aquele cara assim que vai lá, né? Vai lá e decide o jogo para mim, né? Ele não tem o Terans que teve hoje, né? É raro que entra um cara e decide, muda o jogo, muda a cara. Você vê, tira o Rony, põe o Wesley. Tira um, entra o Atuesta. Aí, tira o outro, põe o. Nem sei mais quem põe, cara. Sabe? Sim. É difícil, cara. Difícil. Então, Não, acho que precisa cuidar disso. precisa. Eu acho que o elenco do Palmeiras sim perdeu um pouco de força. Eu só como defendo sempre e critico em todos os outros times, acho que isso tem que ter feito, tem que ser feito dentro do que cabe o bolso de cada time, né? A gente vê hoje equipes aí Claro. contratando milhões e milhões e devendo mais milhões. E nada muda, e eu acho que esse tipo de coisa não pode acontecer. E apesar das reclamações dos palmeirenses, eu acho que o Palmeiras tem feito uma gestão nesse aspecto, né,
muito responsável. Eu critico aqui, todo mundo que acompanha meu trabalho sabe que eu critico o marketing do Palmeiras, critico algumas posturas da Leila, falo de conflito de interesse, mas nessa questão de administração de verba e tal do Palmeiras, eu acho que é bem feita.